delícia. Eu tô ouvindo funk no último. É uma delícia. Vamos aqui, ó. Carina. Olha, vamos. Do 10 você vai jogar. E vamos lá, só pra saber como tá a animação das meninas. Quem tá vendo foi barulho? Ai, adorei. Olha lá. Eu quero pegar aqui. Se não pegar, vai ficar nervosa. Então, ai gente, que vontade de comer algodão doce. Espera, com três, hein? Um, dois, não, três. Fala, toma cuidado pra você andar. Ela tá com tanta força aqui. Deixar uma menina em coma aí, né, babado. Vai lá, essa menina. Um, dois, três.